Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou o Léo e vamos aí continuar esses vídeos nossos sobre Física 1. Nesses vídeos aqui a gente está falando de produto entre vetores. Eu queria informar que nesses vídeos vocês não vão ver a parte mais rigorosa do tratamento de vetores. Para isso eu aconselho aí um material sobre geometria analítica ou álgebra linear. Nesse vídeo específico a gente vai falar sobre produto vetorial e algumas regrinhas no final sobre como calcular esse produto vetorial. Já a nossa aqui revisão, né, a nossa já tradicional revisão, a gente começou falando de cálculo de vetores, a gente deu noções básicas de cálculo de vetores, a gente falou bastante de decomposição de vetores, é um negócio que eu tenho sido bastante chato com vocês falar sobre e insistir para vocês treinarem decomposição de vetores. Espero que vocês já estejam vendo o tanto que isso é importante. Nós falamos aqui de cinemática, a gente falou de tempo, posição, de velocidade, de aceleração, a gente viu o caso de aceleração constante, de movimento circular uniforme, a gente falou também de movimento relativo. E depois a gente começou a estudar dinâmica. Para estudar dinâmica, a gente falou da primeira lei de Newton, da segunda lei de Newton, que é a lei de força, e aqui dá para ver muito claro que a segunda lei de Newton nos diz, né? Primeiramente, ela fala que a força resultante é igual à massa vezes aceleração. Então, a força resultante é o quê? A soma de todas as forças que atuam no corpo. Então, para saber somar as forças que atuam no corpo, em geral, é muito mais prático a gente fazer uma soma por componentes de vetores. Então, é importante a gente saber decomposição de vetores, por exemplo, para isso. A gente viu algumas forças especiais e a terceira lei de Newton, certo? Então, certo. Aí depois a gente começou a falar de energia, a gente definiu energia como sendo um número que a gente atribui ao estado de um sistema ou de uma partícula. A gente atribuiu, por exemplo, o número ao estado de movimento da partícula, que a gente chamou de energia cinética. Essa energia cinética ela pode variar, por exemplo, para essa disciplina, a gente só viu um tipo de transferência de energia, que foi a transferência de energia através de força, que é o trabalho. Para forças constantes, a gente viu que o trabalho ele pode ser escrito como produto escalar da força pelo deslocamento. Isso aqui só vale para força constante. Então não fiquem decorando a fórmula e só aplicando na fórmula. Mas só que o trabalho para força constante ele é dado como produto escalar da força pelo deslocamento, certo? Então e no outro vídeo a gente viu, vou deixar na descrição também a parte produto escalar. Depois a gente viu o teorema do trabalho de energia cinética, a gente falou um pouco de forças conservativas, de energia potencial, de energia mecânica e, no caso, a gente falou também da conservação de energia mecânica, que ela acontece quando a gente está estudando sistemas isolados, onde só forças conservativas atuam e, por exemplo, não tem dissipação de energia. A energia mecânica, então, ela se conserva, ela esse número que a gente chama de energia mecânica é o mesmo para qualquer ponto da trajetória. A gente falou de gráfico de energia potencial e de uma lei mais geral de conservação de energia. Depois a gente falou de centro de massa, a gente falou da segunda lei de Newton para um sistema de partículas, onde ela fala que a força resultante devido a forças externas, ou melhor, a resultante de forças externas atuando no sistema, isso aqui é igual à taxa de variação do momento linear no tempo, certo? E no caso, se a força resultante, se a resultante de forças externas atuando no sistema é nula, que é no esse caso aqui, ó, se esse lado esquerdo aqui é zero, ou seja, se a resultante de forças externas que atuam no sistema é zero, o momento linear se conserva. Então a gente já viu que dois casos de lei de conservação em física. A lei de conservação do momento, quando a força externa é nula, e a lei de conservação da energia mecânica, quando a gente está trabalhando em sistemas isolados, sem dissipação de energia, onde só forças conservativas atuam. Bacana. Mas aqui só voltando, como esse vídeo a gente vai falar de produto vetorial, vamos voltar aqui sobre decomposição de vetores. Eu falei isso em quase todos os vídeos para vocês, então vocês já sabem que eu vou falar disso, certo? Então, por favor, se atentem a decomposição de vetores. Todo vetor ele pode ser escrito em função de seus componentes. Então a gente tem aqui o vetor V1, o vetor V3, e esse vetor V1 e V3 eles estão escritos nesse sistema de referência, e nesse sistema de referência aqui a gente pode escrever o vetor V1 e o V3 dados esses dois ângulos dessa forma. Ou seja, o vetor V1 pode ser escrito com essa componente na direção X e essa componente na direção Y, onde esse I chapéu é um vetor unitário na direção X e esse J chapéu é um vetor unitário na direção Y. Então tentem treinar isso. Isso aqui é muito importante, é muito útil. Por favor, tentem treinar isso. Mas o que a gente quer trabalhar nesse vídeo é produto entre vetores. Então, seja que dois vetores, a gente sabe que a gente pode escrever esses vetores em função de suas componentes. Então, o vetor A pode ser escrito dessa forma, o vetor B pode ser escrito dessa forma. A gente vai definir dois tipos de vetores, dois tipos de produtos entre vetores, quer dizer, melhor dizendo. Então, a gente vai definir dois tipos de produtos entre vetores. O produto escalar, onde o resultado é um escalar, a gente denota esse produto escalar com esse pontinho, e o produto vetorial, onde o resultado é um vetor, certo? Então, produto escalar, você faz o produto entre dois vetores e o resultado é um escalar. No produto vetorial, você faz o produto entre dois vetores e você obtém um novo vetor, certo? E a gente denota,
Não ficou legal isso, não. A gente denota o produto vetorial como sendo esse xizinho aqui, certo? Nesse vídeo a gente vai trabalhar só o produto vetorial. No outro vídeo, eu vou deixar na descrição, a gente já estudou o produto escalar, certo? Então vamos começar aqui estudando dois vetores. Então eu tenho esses dois vetores aqui, o vetor A azul, o vetor B vermelho. Eles fazem que um ângulo entre eles, esse ângulo θ. Então é isso, por enquanto é só isso aí. Esses dois vetores, a gente pode notar que esses dois vetores, eles formam um plano, certo? Para qualquer dois vetores que eu tiver assim, eu posso definir um plano inteiro, com relação a esses dois vetores. No caso aqui, eu peguei esse vetor A e só peguei aqui uma cópia dele aqui e coloquei tracejado aqui. E esse vetor B, eu peguei uma cópia dele aqui e coloquei ele do outro lado aqui. Vocês estão vendo que eles formaram um paralelogramo. Esse paralelogramo, ele tem uma área, como se fosse uma folha de papel, tá certo? Ele tem uma área relacionada a esse paralelogramo, formado pelo vetor A e pelo vetor B. Então, até aí tudo bem, né? Esse vetor A e esse vetor B, eles formam aqui um plano. E nesse plano aqui, eu tenho essa parte desse plano que tem uma área. E essa parte aqui é como se fosse uma folha de papel um pouquinho inclinada, certo? Então essa parte aqui ela possui uma certa área, que a gente pode em princípio calcular qual que é essa área aqui e assim por diante. Então beleza, então eu tenho aqui um plano e dentro desse plano eu tenho essa areazinha aqui. E além disso, nesse plano aqui eu posso escrever um outro vetor C, que ele seja perpendicular ao vetor A e ele seja perpendicular aqui ao vetor B, certo? Por exemplo, eu tenho essa capinha de CD aqui, ó, seria esse plano aqui, ó, dessa capinha de CD, esse plano. Então, eu tenho um plano aqui que tem uma certa área, certo? Só que além disso também, eu posso definir aqui um vetor que ele seja perpendicular a esse planinho aqui, ó, certo? Ele perpendicular por quê? Porque ele faz um ângulo de 90 graus com o vetor A e um ângulo de 90 graus com o vetor B. Esse vetor C aqui, ele pode em princípio ter qualquer tamanho, porém a gente vai especificar um tamanhozinho para esse vetor C aqui. Então, é só duas coisas que a gente viu, né? A gente pode definir um plano a partir desses dois vetores e a gente pode escrever um vetor que ele seja perpendicular, esse vetor C, que ele é perpendicular tanto ao vetor A quanto ao vetor B. Então, até aí bacana, a gente já falou disso aí, então tranquilo. Então, olha só, vamos tentar pensar aqui. A gente tem esse plano formado pelo vetor A e pelo vetor B, e a gente tem esse vetor C, que ele é o quê? Esse vetor C, ele é perpendicular a esse plano, inclusive a essa área aqui. E mais do que isso, esse vetor C, ele pode ser um vetor tal que o tamanho dele, ou o módulo dele, o tamanho dele seja igual a essa área aqui, tá certo? Olha só que interessante, a gente tá descobrindo aqui um vetor C, que ele é perpendicular ao vetor A, ele é perpendicular ao vetor B, e o módulo dele, o tamanho dele, seja igual a essa área aqui, tá certo? Então a ideia é justamente essa, olha só, dados os vetores A e B, sendo teto o ângulo entre eles, o produto vetorial, ele é um novo vetor, que a gente vai chamar do vetor C, e ele é denotado dessa forma, produto vetorial de A com B, é assim que a gente lê essa equaçãozinha aqui, produto vetorial de A com B, isso aqui é igual a C. Certo? Sendo que a direção do vetor C, ela é perpendicular ao vetor A e ao vetor B, e o sentido desse vetor C é dado pela regra da mão direita. Porque note só o seguinte, aqui eu tenho o vetor A, aqui eu tenho o vetor B, certo? Esse vetor C, ele é perpendicular ao vetor A e ele é perpendicular ao vetor B. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre essa área aqui. Só que esse vetor C, ele podia tanto estar apontando para cima quanto para baixo e continuar sendo perpendicular, certo? Só que o sentido dele é dado pela regra da mão direita. E aí a gente tem que estudar o que é a regra da mão direita. A primeira coisa é achar qual que é a mão direita. No meu caso aqui, a mão direita é a que não tem aliança, certo? O vídeo às vezes ele inverte. Então vocês vão ter que cada um testar aí, achar a sua mão direita e testar como é que vai funcionar a regra da mão direita. Mas a regra ela diz o seguinte: eu costumo fazer a regra do tapa. Eu vou mostrar essa regra que está no desenho aqui, certo? Mas só que cada um pode pegar aí algum tipo de regra da mão direita e fazer que for mais aprazível para a pessoa. Essa aqui está me dizendo o seguinte, que eu coloco o dedo indicador no sentido do vetor A, e essa ordem é importante, então tem que ser o vetor A. Como aqui eu estou fazendo A vetorial com B, essa ordem é importante. Daqui a pouco eu vou mostrar por quê. Então eu coloco o indicador no sentido do vetor A, coloco o dedo do meio no sentido do vetor B, e o meu polegar vai me dar o sentido do vetor C, certo? Então, por exemplo, nessa figurinha aqui em cima, o que que eu tenho? Eu tenho o vetor A apontando para fora, certo? O vetor B, aqui vocês não estão vendo, porque tem que fazer um malabarismo aqui, certo? Então, mas o vetor B está apontando para dentro, então o vetor C está apontando para cima, certo? A regra do tapa como é que é? A ideia é a mesma, eu coloco os dedos na direção do primeiro vetor, dou um tapa na direção do segundo e o resultado vai estar apontando para o lado do polegar. Então,
Então a ideia é sempre essa, certo? Mas só tem que ser a regra da mão direita. Por que se é a regra da mão direita? Porque a gente usa sistemas destrógeros para calcular aqui o produto vetorial, certo? Então a gente tem que seguir essa regra da mão direita para encontrar qual que é o sentido desse vetor C. Então espero que tenha dado para entender, mas isso aqui seria bom vocês darem uma treinada nessa regra da mão direita, certo? Ou fazer assim, ou fazer a regra do tapa. Coloca os dedos no sentido do primeiro vetor, dá um tapa na direção do segundo, o dedão vai te dar o sentido do resultado, que é o produto vetorial, certo? Então bacana. Então olha só, dados aqui os vetores A e B, sendo θ o ângulo entre eles, produto vetorial é um novo vetor que a gente vai chamar de C. A direção desse vetor C é perpendicular a A e é perpendicular ao vetor B, certo? Então ela é perpendicular aos dois vetores aqui, A e B, e o sentido desse vetor C é dado pela regra da mão direita. Bacana. Algumas propriedades de produto vetorial. O módulo desse vetor C, ou seja, o tamanho dele, agora eu não estou falando de direção ou de sentido, não. O tamanho dele, o módulo desse vetor C, ele é dado pelo módulo de A vezes o módulo de B vezes o seno do ângulo entre eles, certo? Então, o módulo desse vetor C é dado por AB seno de θ, onde θ que é o ângulo entre os vetores A e B. E o mais interessante, isso vocês vão demonstrar lá numa aula de álgebra linear ou de geometria analítica, vocês vão mostrar que o módulo desse vetor C ele é igual à área desse paralelogramo, que é formado por A e por B, tá certo? Então, o módulo desse vetor C ele é igual à área desse paralelogramo aqui. Isso aqui é um negócio muito interessante. Uma outra propriedade é que o produto vetorial ele é anticomutativo. O que que significa isso? Significa que se eu tenho que o produto vetorial entre A e B é C, o produto vetorial entre B e A é menos C, certo? Então, a ordem dos fatores aqui altera o produto. Se eu fizer A vetorial com B, isso aqui é igual a menos B vetorial com A. E isso vocês podem ver pela própria regra da mão direita aqui, ó. Se eu fizer A vetorial com B, dá para cima. Agora, se eu fizer o B, que ele está para cá, certo? B vetorial com A vai dar para baixo. Tá certo? Então vocês podem fazer com esse desenho aqui, vocês podem tentar fazer isso aqui e mostrar que A vetorial com B vai dar esse vetor C para cima, que se eu fizer B vetorial com A vai dar esse vetor C para baixo, vai dar menos C, certo? E esse produto vetorial A com B, o produto vetorial de A com B nesse caso aqui, ele pode ser escrito em função de suas componentes num sistema cartesiano, né? XYZ, dessa forma. Eu vou mostrar uma forma mnemônica de calcular isso no próximo slide. Então, esse aqui deu uma parada aí, deu uma pensada nessas propriedades e principalmente tenta enxergar que esse produto vetorial ele é anticomutativo, que a ordem dos fatores altera o produto, certo? E continuando as propriedades aqui, né, a gente acabou de ver que o produto vetorial ele pode ser escrito dessa forma aqui. Existe uma regrinha bem interessante que o produto vetorial ele pode ser escrito como o determinante dessa matriz 3x3 aqui, ó. Primeiro a gente coloca aqui, então o que que é essa matriz, né? É uma matriz entre aspas, não é uma matriz do jeito que a gente conhece mesmo, não, mas isso aqui é só uma regrinha para a gente calcular. Na primeira linha a gente coloca aqui os vetores unitários e tem que estar nessa ordem, isso aqui é importante, tem que ser i, j, k. Certo? Então tem que estar nessa ordem I, J, K. E aí na segunda linha eu coloco as componentes do primeiro vetor, na terceira linha eu coloco as componentes do segundo vetor. E aí quando eu fizer o determinante dessa matriz aqui, ela vai me dar justamente esse resultado aqui em cima, tá certo? Deixo para vocês fazerem essa continha, tá beleza? Eu já acostumei a fazer o produto vetorial de outra forma. Eu vou tentar mostrar para vocês aqui, mas primeiro agora tenta lembrar disso aqui, ó. Se você quer calcular o produto vetorial de A com B, e você sabe, então você tem todas as componentes do vetor A, você tem todas as componentes do vetor B, e você queira calcular o produto vetorial de A com B, você pode calcular o determinante dessa matrizinha respeitando essa ordem. Tem que ser aqui IJK, tem que ser as componentes do vetor A e as componentes do vetor B. Por quê? Porque o A está aqui na frente e o B está aqui na frente. Então tem que ser nessa ordem, senão vai dar errado, vai dar problema para vocês, certo? Só que eu costumo calcular isso de outra forma. Eu costumo calcular assim, ó. Eu faço esse trianguinho aqui, ó. Aqui eu coloco x, então a ordem aqui é importante. Então, esse aqui é bom vocês tomarem atenção com isso aqui, ó. Aqui eu coloco x, aqui eu coloco y, aqui eu coloco z. Vocês estão vendo que eu fiz uma setinha aqui no sentido horário azul e uma setinha aqui no sentido anti-horário vermelha. Eu considero o seguinte: o que for no sentido. Isso aqui é na regrinha que eu uso para calcular essas coisas com produto vetorial. A setinha no sentido horário vai ser positiva, no sentido anti-horário vai ser negativa. E aí vamos tentar comparar com esse resultado aqui para ver se vai dar certo. Então, por exemplo, se eu quero a componente Z, então eu circulei Z aqui, ó. Então a componente Z é esse K aqui, não é? Porque olha só,
produto vetorial de A com B é um novo vetor C. Se esse camarada aqui é um novo vetor C, ele tem componente x, y e z. Em princípio, ele tem componente x, y, z, certo? Então, eu quero a componente z dela. Se eu quero a componente z dela, eu vou fazer o quê? Ele vai ser a componente ax, aqui ó, x, y, menos yx, certo? Então, vai ser o quê? AxBy menos AyBx. Então, eu tento fazer essa brincadeira, certo? Não sei se deu para vocês entenderem, mas vamos pensar aqui no x. Se eu quero a componente x, ela vai ser o quê? Vai ser yz menos zy. Então, mas só que eu tenho que manter a ordem aqui, né? É AB. Então, é AyBz menos AzBy. Então, é só eu pegar aqui, ó, yz, zy. Zy tá junto. Eu estou vindo aqui no sentido da seta vermelha, então é negativo. Mesma coisa para o y. Se eu pegar essa componente y, a componente y vai ser o quê? Vai ser zx menos xz. Então tem aqui, ó, azbx menos axbz. Então eu tento fazer desse jeito. Tem outras regrinhas, mas aí eu deixo para vocês brincarem e a pessoa escolher qual que ela vai achar mais interessante para ela. Então aqui eu fiz uns exemplos. Então a primeira coisa que a gente tem que ver aqui é o seguinte: eu coloquei aqui o módulo vetorial, o módulo vetor B, alguns ângulos, e a primeira coisa que a gente tem que ver é essa definição do que é positivo e negativo aqui. Por quê? Que a gente tem que a tela ela é praticamente um plano, certo? Essa tela minha aqui, pelo menos, é um plano. Aqui no YouTube, aqui vocês estão vendo, é um plano. Então, se eu fizer aqui, por exemplo, ver produto vetorial de A com B, ou vai dar entrando para dentro da tela, ou vai dar saindo da tela, porque tem que ser perpendicular tanto a A quanto a B nesse primeiro caso aqui, certo? Então, vamos definir aqui essa bolinha com um pontinho dentro como sendo um vetor saindo da tela, e eu vou chamar esse camarada de positivo. E vamos definir aqui essa bolinha com x, um vetor entrando para dentro da tela. Eu quero definir isso como sendo negativo. Então essa definição de positivo ou negativo, ela é arbitrária, só que esse pontinho, esse x aqui, normalmente é o padrão que a gente usa. Então vamos pensar aqui esse produto vetorial de A com B. Produto vetorial de A com B, vamos pensar aqui o sentido dele, né? O A é um vetor para cima, o B é um vetor para direita, então tem que dar entrando para dentro da tela. Aqui, muito provavelmente, o meu vai dar contrário, porque meu dedão está ao contrário, né? Então olha só, o A está para cima, o B vai estar tá assim, certo? Na tela aí, então vai estar entrando para dentro da tela aqui, agora do jeito que eu estou apresentando aqui no quadrinho. Aqui eu tenho, no segundo aqui eu tenho um vetor A, um vetor B e o vetor menos A. Vocês estão vendo que esse vetor A e esse vetor B, eles são paralelos ou anti, e o vetor menos A é antiparalelo com o vetor B. Sempre que a gente tiver produto vetorial de vetores que eles são paralelos ou antiparalelos, ou seja, vetores que estão na mesma direção, o produto vetorial entre eles vai ser zero. Vocês podem pensar o seguinte, que o ângulo entre eles é 0,180. Então, seno de zero e seno de 180 é zero. Então, o produto vetorial entre esses vetores aqui vai ser zero. Agora, vamos pensar esse aqui. Esse aqui é o quê? É o produto vetorial de B com A. Produto vetorial de B com A, vocês estão vendo que o B está entrando, tá assim, o A está para cima, então o vetor vai estar saindo, o vetor C vai estar saindo da tela. E nesse caso aqui eu tenho o quê? Eu tenho o vetor A com o vetor B que está saindo aqui. Aqui eu tenho produto vetorial de A com B, certo? Então eu tenho aqui o produto vetorial de A com B, então vai dar para baixo, certo? Então nesse caso aqui seria interessante vocês treinarem essa regra da mão direita para esses quatro exemplos aqui, tá certo? Então fica aí para vocês brincarem a regra da mão direita nesses exemplos. Mas só que interessante aqui é que o produto vetorial entre esse vetor A e esse vetor B, no primeiro exemplo, vai dar um vetor perpendicular a esses camaradas e está entrando aqui para dentro da tela. Nesse segundo aqui, o produto vetorial é nulo. Nesse terceiro, vai dar um vetor saindo da tela. E aqui seria interessante vocês notarem que o módulo do vetor C1 e do vetor C2 é o mesmo. Porém, o vetor C1 é um vetor em um sentido, que é para dentro da tela, o vetor C2 ele é saindo da tela. Então seria interessante vocês notarem isso. E nesse último aqui, a gente também tem um vetor que ele é perpendicular ao vetor A e ao vetor B, e ele tem esse módulo aqui. O módulo é diferente porque o ângulo aqui vai ser menor que 90 graus, vai ser diferente de 50, que no caso desses dois vetores, desse primeiro e desse terceiro exemplo. Então fica aí para vocês brincarem. Então era isso que eu queria passar para vocês. Não sei se ficou tão legal. Novamente eu repito que a parte mais rigorosa eu peço para vocês irem em algum material de álgebra linear, ou de geometria analítica. Mas então a ideia é essa. Um grande abraço, fiquem bem, falou, tchau!